Fala aí, Mala Howard, sejam bem-vindos a mais um vídeo meu e desta vez, pessoal, trazendo outro Criando um Sim, daqui, desta vez do Harry Potter. E bom, pessoal, antes assim de vocês deixarem like, ou então se vocês já deixaram, eu queria esclarecer aqui que eu não consegui encontrar o óculos do Harry Potter e eu, assim, me baseei por uma foto que eu recebi aqui de um inscrito que tinha dito para eu fazer dele. E bom, pessoal, é isso que eu queria dizer para vocês. Espero que vocês gostem de verdade. Deixe o like favorito porque isso ajuda bastante. E é isso. Fiquem com a timelapse e fui!